Você sabia que em 1932, durante os Jogos Olímpicos de Inverno em Lake Placid, um competidor enfrentou uma tempestade de neve tão intensa que parecia mais uma batalha contra o clima do que uma competição? O esquiador norueguês, Johan Drotonsbraten, desceu a pista enquanto a neve caía como se o céu estivesse jogando confete de inverno. Ele disse que a visibilidade era tão baixa que ele poderia ter passado por um Yeti e nem perceberia. No final, ele ganhou a medalha de ouro, provando que até a natureza não consegue parar um campeão. Quer saber como ele fez isso? Fique ligado!